cantando. Ai. É. Estamos saindo da Pier. Pier. Ali, ó. A fila pra balada. Dá pra ver? Dá. É. Estamos saindo, a galera tá chegando e eu, a gente tá entrando. Tá saindo. A gente tem vídeo, se a gente quiser a gente volta. Se a gente quiser a gente pode voltar, porque, ó. VIP! Sabe por quê? Meu dedo. Porque eu cansei um pouquinho, na verdade. Porque amanhã a gente vai acordar cedo pra ir pra Los Angeles, balançar o esqueleto na salsa. Bueno. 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 Ah, que frio. Ana, preciso botar a jaqueta. Pera, tá frio. Cara, olha minha roupa. Dá pra ver? Botinha. Eu queria mostrar minha roupa. Minha roupa nova. Deixa eu falar. Nossa, onde é a balada? Na Pier. Las Vegas. Então, agora nós estamos saindo do Caesars Palace. Ai, que eles são? Eles O que, que eles são? Acho que eles são os guardas do Caesars. Eles são príncipes. A gente tá na Disney. Eu sei que eles são príncipes, eu sou uma princesa. Posso ser sua princesa? Gente, mas já que eu tenho nova, que arraso. Tô adorando ver aqui. Eu posso ser sua princesa? Aí vamos voltar. Eles estão ali parados. Eles são o quê? Eles que carregam mala no hotel? Você viu a cara deles? Eles são lindos. São? Mano, tipo o príncipe William carrega sua mala pro hotel. Nossa, não! Porque eu já falei que os subalternos aqui são muito lindos, cara. Gente, tipo, todo mundo que tá lá no Caesar tem que ser bonito. Tem que, pra se hospedar também. É, por isso que a gente tá aqui. Também tem que ser rico. Consequentemente, você é bonito quando você... Ah, é assim. Eu vi um monte de velho feio. Mas a maioria das vezes você também fica bonito, porque... O dinheiro compra, beleza. Eles estão muito bêbados, cara. Eu queria filmar, mas eu não vou, porque... Como que ele grudou o copo dele? How? How? Watch a better picture? Hold on. Watch this one right here. Hold on, this is the beer man. This is the shit we were doing earlier. You know that fucking statue out front? Yeah. Yes. Look at it. Oh my god! Look at that's my girl right there. She was muff diving. Not like her boyfriend's there, but you know. Like a boss, huh? I'm telling you, that's the only way to roll. We're in Vegas. We're in Vegas. Nice. Christian, Mandy, let's go. We're gonna go to the Eu vou ser frio. Eu vou de frio. Eu vou assim mesmo pro cassino. Tô com a língua vermelha. Ai, meu pirulito durou 5 horas. O tempo da balada inteira eu tava com o pirulito na boca, cara. Lollipop, lollipop. Várias. Lollipop, lollipop, caramba, mano. What's up, baby? Where you guys go? Gringos, quer dizer, gírias de gringos pretos. Amiga, mas é, eles falam com uma língua muito peculiar aqui. Nossa, aí tinha o negão mais lindo do mundo na balada hoje. Aí o cara, tipo... Tá, vai. O carro do Cosmopolitan, me leva lá. Legal. Celine Dion cantando Titanic. É? Aí, ó. Olá. Ah, que linda.
no Caesar's Palace. Quando mesmo? Não sei. Não sei. Eu sei que eu não vou estar aqui mais, que eu vou embora. Que bonitinho. Deu um sorrisinho. É, mas o que as pessoas pensam que eu tô filmando elas, mas eu tô filmando a mim. Aqui, foi aqui que ele tirou aquela foto. Caraca, mano. Como ele entrou lá? Como? Como que ele subiu aqui? Vou passar gloss. Ai, não pode fumar, eu vou passar gloss. Ah. Olha lá. Sensual. Pera, deixa eu ver. Não. Brincadeira! A Xuxa que ensinou. Foi? Foi. Quando eu ficar com o batom nos dentes. A Xuxa? Mas não a comer o negócio que eu fiz, né? Mas a Xuxa... Eu vou pôr pra fazer um pouquinho sensual. Você faz assim, ó. Tipo, deixa a boca morta. Eu já sabia dessa, mas foi a Xuxa que ensinou. Era isso. Westlife. Nossa, já deu 6 minutos e 20. Eu tô rindo boba, né? Eu já saí tipo mulambenta, né? Ai, mas eu gostei boca. Porque eu tô de bota nova. Ó, minha bota nova. Não é? Ok, olha, tá verde. Pela primeira vez na vida. Vamos atravessar a strip e vocês com a gente. Estou atravessando a strip. Strip lá. Mano, todo dia tem polícia na frente do nosso hotel. O que tá pegando lá? Olha lá. Eita, tem 4 viaturas. Vamos lá ver. Que viatura? Olha na tela. 4 viaturas. Opa, já vai já, gatinha? Já vai, já, gatinha. Acompanhe. Acompanhe. Tá. Maconha. Aqui, ó, ela quer tirar foto com um cigarro de maconha. Tipo, Alguém ganhou. Alguém ganhou no poker. Nossa, gente, é o Renatão do Faustão. Ixi, o que tá acontecendo lá? Tem 4 viaturas da polícia, velho. É mesmo, e o Renatão morreu? Morreu. Sério? Sério. Tô com a boca seca. Boca seca. Polícia. Nossa, galera! O que tá acontecendo? Ah, tão filmando de novo! É mentira! Os policiais não se vestem com essa roupa aqui! De novo! Eles estão gravando um filme, velho, no nosso cassino! O nosso aqui é a ralé, ó. Só tem mancha. Olha a câmera. Jesus. É mentira. Lógico, né? Câmera. Eles têm um programa aqui de pegar a gente ao vivo, tipo, do crime. Ah, vá. Passa na Bandeirantes, eu acho, até. É verdade? A gente veio pro Rock Bar, a gente saiu da pia e veio pro Rock Bar. É, não é Rock Bar, é Rock House. Rock House. Ai, tá, socorro. Ai, eu quero ir pro hotel. Calma. Tá bom, tô calma. Tchau. Tchau.